É muita água, hein? Então é isso daí, boa tarde, galera. Chegando, Rio Paraíba, dando aquela passadinha nessa tardezinha de terça-feira. Muita água, hein, pessoal? Muitas pessoas nos mandaram aquelas mensagens, alguns amigos. Paulo, como é que tá as águas do açude da Acauã? Aumentaram essa semana, já que choveu bastante nessa região. Sexta, sábado, foram muita chuva. Como é que é? Aumentou a água no açude da Acauã? Vamos estar deixando aquele registro. Daqui a pouquinho, aproveitar e estar conferindo, hein, pessoal? Tá conferindo as águas que escorrem no Rio Paraíba nesse momento. E chegando aqui, eu nem pensei que tinha essa água toda, hein, pessoal? É uma boa quantidade de água. Já busquei informação e os pessoal falaram que essa água aumentou hoje. Começou a aumentar hoje, inclusive nesse momento ainda está aumentando um pouquinho e é riqueza porque essa água chega até o açude da Acauã. Já vamos girar a câmera para que você possa dar aquela olhadinha o quanto escorre de água nesse momento. Uma água transparente, água profunda aqui onde estou. Ó, se eu entrar um pouquinho a mais, ela vai me carregar porque está bem fundo aqui e a correnteza está bem forte, hein? Gira a câmera, Paulo, que eu quero ver. Então vamos lá. Aqui por experiência conheço bastante esse lugar. Eu creio que deve dar mais ou menos 1,5 metro de profundidade em alguns pontos por aqui, hein? Vamos descer um pouquinho mais abaixo. Para vocês que chegam, galera, esse é o Polo do canal. Não fique parado. E como sempre, aí mostrando a riqueza, as belezas, os que temos na nossa região. Olha que maravilha. Água escorrendo agora, pessoal. O que tá bom para se tomar banho aqui nesse ponto? Ó, vamos tentar aqui mostrar um pouquinho. Ó, olha a cor da água. Bem transparente, dá para ver até os peixes nadando um pouquinho mais abaixo, aquelas piava, ó, bem transparente. E como falado, essa água aumentou hoje. Como resultado da chuva dessa última sexta-feira e sábado, choveram por demais nessa região. A chuva não foram tão grossa, tão pesada como se diz, mas foi uma chuva continuada. E esse é o resultado, hein, pessoal? Descendo mais um pouquinho abaixo, ó. Pra galera que chegam por aí, estamos próximo. Esse lugar aonde estamos não é exatamente habitado, só lá para cima na comunidade do Sítio Carapebas. Mas aqui aonde estamos, chegamos na beira d'água mesmo, né? Não tem casa, não tem residência próximo, só lá para cima na comunidade do Sítio Carapeba, que fica na zona rural de Aroeiras, Paraíba, mas na divisa, pessoal, com Umbuzeiro, descendo aqui até abaixo, zona rural de Umbuzeiro. Inclusive tem uma estrada que chega ali do outro lado. Se tivesse acesso, chegávamos até em Umbuzeiro, na cidade de Umbuzeiro. Eu creio que dá mais ou menos 13, 14 quilômetros pegando essa estrada até Umbuzeiro. E daqui até a cidade de Aroeiro Centro, da cidade de Aroeira, vamos dar mais ou menos 13, 12 quilômetros também. Descendo mais um pouquinho. Eu estava querendo encarar por aqui, mas está muito fria a água. Não vou seguir para não correr o risco de tomar um banho sem querer. Mas vamos descer até um pouquinho mais abaixo ali, para estar mostrando o quanto de água está escorrendo até o açude da Acauã. E vamos chegar por aí, vamos deixar os dados, hein, pessoal? Os dados do açude da Acauã. A última atualização, o quanto aumentou de água. Desde a última sexta-feira até hoje, hein? Na verdade, não temos os dados de hoje, temos os dados de ontem. Hoje ainda não foi atualizado, mas eu creio que amanhã, vamos ter atualização e já com esse balanço, já com essa quantidade de água escorrendo. Olha aqui como tá, pessoal. Mas vocês que estão vendo aí de onde estão nos assistindo, eu vou falar com vocês. A vontade de dar, como se diz, aquele mergulho é grande. Agora aqui cobre, hein, pessoal? Aqui é um pouquinho meio fundo. Se eu me jogar aqui dentro, vai estar cobrindo. Vamos lá, vamos estar andando mais um pouquinho. Vamos sair daqui, hein? Vamos sair daqui e estar descendo um pouquinho mais abaixo para que possamos mostrar aí o quanto de água está escorrendo. Tomando aquele cuidado porque tem uns espinhos de agaroba por aqui. E quando pega no pé, fura, hein, pessoal?
Quem pesca nas beiras do rio sabe como é que funciona, né? Vez quando a gente leva aquelas furadas e eu deixei o sandálio lá na frente. Vamos lá, vamos. Opa, aí quase que eu me furo muito, e furou, hein? Mas foi um espinho de cigano. Vamos lá, vamos estar chegando aqui próximo. Ó, pegando essa estrada que temos aqui, a estrada chega na beira d'água. De repente, aí você é da região, quer vir amanhã pescar, conhecer esse lugar. Aí, a comunidade do Carapeva lá em cima. Essa estrada chega aqui, ó, na beira d'água, é. Então vamos lá, pessoal. Ó, muita água, hein, pessoal? Olha a força dessa correnteza aqui, ó. Aqui não é uma passagem que temos aqui, não dá para passar nem a pé, é só for a nado mesmo, hein? Entrando mais um pouquinho, a água já deu do joelho para cima, vou ficar por aqui. Então aí, pessoal, a Sudaca, o Açu das de Milho de Figueiredo, para quem vai chegando nesse vídeo aí, nesse canal, pela primeira vez, a gente sempre tá divulgando, mostrando, ó, o resultado da chuva na nossa região. E o Açu da Acauã, no último dia 14, que foi na sexta-feira, que inclusive começou a chover, na quinta noite deu aquela chuvinha, mas aumentou mesmo o volume na sexta e no sábado. O Açu da Acauã, Açu das Milho de Figueiredo, lá no município de Itatu, essa água está chegando até lá, estava com um total de 72,16%, 72,16%, na última sexta-feira. Olhando esse gráfico aí, vamos estar deixando esse gráfico. Por esse gráfico dá para ver o quanto aumentou nesses últimos dias, hein, pessoal? Principalmente no sábado, no domingo, deu aquele aumento. Hoje, dia 18, não temos os dados, mas temos os dados do último dia 17, que foi ontem. Os dados são da AESA. Ontem, dia 17, estava com 72,89%. Aí não, aumentou pouco, Paulo, uma diferença mais ou menos de 0,70%. Porém, pessoal, essa água não tinha chegado ainda não. Esse volume d'água não estava escorrendo ainda não. Por isso que de hoje para amanhã, onde ela vai tomando lá na frente, de hoje para amanhã vai aumentar bastante. Então, ontem estava com 72,89, um acúmulo de água de mais ou menos 0,70%, e levando para metro cúbico de água mais ou menos 1,5 milhão de metro cúbico de água acumulado, hein? O resultado dessa chuva desse final de semana, trazendo ainda para metro cúbico de água armazenado hoje, estamos com um total de 184 milhões de metros cúbicos de água armazenada. É a água que temos hoje no Açu da Acauã. Hoje não, ontem, né? Mas hoje vai aumentar bastante, hein? Deixando mais um pouquinho aí, ó, andando, mostrando a água que escorre hoje. Muita água, hein, pessoal? Uma boa quantidade de água, hein? Aqui me cobre, hein? Se eu entrar aqui, eu vou ter dificuldade de estar saindo até no outro lado, né? Então vamos lá, hein, pessoal? Desde já agradecendo a todos vocês que nos assistem, aquele abração todo especial. Agora, que beleza, hein? Não dá vontade de dar aquele mergulho aqui dentro, hein, Paulo? Dá sim, tivesse alguém para segurar o celular, já ia mergulhar aqui, é porque tá, a vontade é grande. Então, pessoal, boa tarde para todos vocês que nos assistem. Aí amanhã é quarta-feira, dia de feira de animais de Campina Grande. Quero agradecer a todo o pessoal que acorda de manhãzinha para estar assistindo, curtindo o nosso trabalho ao vivo, né? Porque a gente chega na feira e ao cedinho, a partir das 6 horas, a gente já está colocando vídeo e até fazendo ao vivo também. Porém, pessoal, amanhã não vai ser possível a gente estar chegando até a feira de animais de Campina Grande. Creio que na próxima semana a gente está retornando por lá. A gente tem os compromissos e precisamos estar cumprindo. Então amanhã vai ficar um pouquinho meio corrido, meio apertado. Então vamos estar deixando para a próxima semana. Valeu, pessoal, aquele abração. Que Jesus abençoe a todos e vamos embora, pessoal. Oh, maravilha! Valeu, galera, vamos juntos, já segue por aí. Vamos embora!